Olá, começa agora o Tattersall, o programa que traz as principais informações sobre o mercado da pecuária. A gente abre esta edição do Tattersall destacando o mercado dos insumos, com destaque para o trigo. Vamos acompanhar a análise da Scott Consultoria. Olá, meu nome é Jéssica Olivier, sou engenheira agrônoma, analista de mercado da Scott Consultoria. Vou trazer um pouco sobre o mercado do trigo, que tem andado mais lateralizado nos últimos dias. A gente tem visto os preços girando em torno de R$ 2.100 a R$ 2.200 por tonelada aqui no Brasil. Os preços têm andado com uma certa pressão de baixa, devido à oferta nos Estados Unidos, que está muito boa. Então, isso tem causado um pouco de pressão de baixa nos preços. Entretanto, isso não tem se fortificado tanto, por conta da situação no Brasil. A gente está no período de entre safra e também a questão do estoque, que está um pouco mais baixo. Quanto à semeadura do trigo, ela está praticamente finalizada. Os únicos estados que ainda faltam terminarem a semeadura são Rio Grande do Sul e Santa Catarina, segundo os dados da Conab. A questão do atraso no plantio no Rio Grande do Sul foi muito devido às chuvas que aconteceram no sul do estado. Os volumes aí em julho foram de 100 a 150 milímetros, então isso acabou atrapalhando um pouco o bom andamento da semeadura no estado. Mas para a semana que vem a gente já espera que essa semeadura seja concluída. Quanto ao Confina Brasil, nossa pesquisa expedicionária realizada aqui pela Scott, ela vai estar saindo para sua terceira rota no dia 8 de agosto, vai passar pelo oeste do Mato Grosso e centro-sul de Rondônia, chamando aí vocês para acompanharem no nosso site www.confinabrasil.com e também seguir nas nossas mídias para ver um pouco mais o dia a dia dos meninos no campo, nos arroba Confina Brasil. Por hoje é só, muito obrigada e até a próxima. O volume de crédito rural desembolsado no primeiro mês do atual Plano Safra, que começou no final de junho, totalizou quase R$ 26 bilhões, recuo de 1% em relação ao mesmo mês da temporada anterior. Segundo dados do Ministério da Agricultura, a aplicação dos recursos de custeio foi de R$ 22 bilhões, alta de 38%. Já a comercialização apresentou queda de 43%, a industrialização retração de 47% e as linhas de financiamento dos investimentos uma redução de 75%. De acordo com o Ministério, o comportamento das contratações de crédito de investimento no primeiro mês do ano agrícola foi atípico, em decorrência da liberação dessas operações ter ocorrido somente a partir do dia 19 de julho. O governo espera que as contratações de investimento tendem a se intensificar a partir de agosto. O atual Plano Safra conta com R$ 340 bilhões para apoiar a produção agropecuária até junho do próximo ano. Direto de uma propriedade rural em Illinois, a jornalista Lilian Munhoz conversou com a produtora rural Mari Basso, que integra a missão aos Estados Unidos. Vamos conferir. Eu estou aqui agora com a dona Mari Basso, ela que produz grãos no Piauí, no Maranhão. O que a senhora está achando das experiências que nós tivemos até agora nas propriedades rurais, tendo essa visão de mercado, de distribuição como um todo, de logística também? É incrível o conteúdo, as visitas que a gente fez, o conhecimento que nós estamos tendo é de alto nível. Eu acho que soma muito para nós, né, como produtoras rurais, como empreendedoras, né? E assim, é muito satisfatório e eu acho que a gente pode crescer muito nesse ramo e se unindo cada vez mais nós mulheres, né? Uhum. Eu acho que o objetivo é de crescer o grupo inteiro e é show de bola, né? Uhum. Fantástico, muito bom. E o que a senhora está achando em termos do desenvolvimento das lavouras? Nós estamos aqui numa propriedade que produz soja, milho, a qualidade está boa, o que a senhora vai levar de bagagem? Com certeza, as terras deles aqui elas são muito férteis, né, comparando as nossas lá. E as lavouras são fantásticas, né? A produtividade deles vai ser muito grande, né? Então, eu acho que aqui tem só coisas boas, né? A maioria das lavouras. Mas é interessante a gente ver também o quanto nós brasileiros estamos avançados, né? Na sua propriedade, se equivalendo ao que nós estamos vendo aqui, vocês têm exemplo de sustentabilidade, máquinas muito avançadas, né? Eu gostaria que a senhora comentasse um pouco essa diferença que a senhora está vendo aqui, se equiparando ao que nós temos no Brasil. Com certeza, mais lá ao norte, onde que a gente está, tem máquinas muito assim de alto nível, né? E não, a gente não perde aqui pelos
dos Estados Unidos, né, pelos estrangeiros, né? E a tecnologia nossa lá também, ela é muito avançada, só que a gente tem que melhorar um pouquinho, né, em muitas coisas ainda, mas estamos muito avançados já. Tá aí, muito obrigada, dona Mari. Lilia Munhoz, direto de Illinois, para os canais Terra Viva e AgroMais. A cultura e o trabalho dos imigrantes ajudaram a tornar o agronegócio brasileiro a potência que é hoje. No primeiro episódio da série especial de reportagens, a gente mostra a influência dos árabes no campo. A rodovia que dá acesso à cidade leva o nome do bisavô. O distrito industrial foi batizado em homenagem ao avô. Um dos bairros lembra a avó. Estamos em Jardinópolis, a quase 400 quilômetros de São Paulo. Hoje, com 45 mil habitantes, a cidade recebeu imigrantes de diversas partes do mundo. Entre eles, o libanês Aziz Hassi, em 1924. Começou a trabalhar com mascate. Ele passava nas lojas, pegava produtos manufaturados, guarda-chuva e roupa e etc. E ia vender no sítio. E no sítio ele fazia o escambo, ele trocava troco de arroz, de produtos agrícolas e trazia para a cidade. Dona Anice Hassi e o filho mais velho, Adib, só chegaram ao Brasil 4 anos depois. Deixaram Jebrael, uma pequena aldeia no Líbano, para nunca mais voltarem. O que, que o avô do senhor fazia no Líbano? Tinha oliveiras, carneiros. E, como era muito pequeno e a convivência compartilhada com os parentes, não tinha uma subsistência, não conseguia, não tinha subsistência. Então ele veio para cá para tentar a vida aqui no Brasil. O filho de Aziz, Adib, cresceu no Brasil. Seu primeiro negócio foi vender bananas, até se tornar sócio do pai e de um tio em uma beneficiadora de arroz. Com o dinheiro que guardou, investiu em terras e na produção agropecuária. Plantou café, algodão e criou gados, de corte e de leite. Na época do leite, ele recebeu o título de rei do leite, que era o maior produtor de leite individual, particular. Quando nós estávamos produzindo algodão, ele recebeu o título de rei do algodão. Todos os 9 netos de seu Aziz têm ligação com a produção no campo e com inovações. William, o mais velho, foi responsável por uma revolução no manejo de trato de gado no coxo na década de 80. Foi dele a ideia de alterar a configuração de um trator para facilitar o trabalho e garantir mais produtividade. Porque eu tinha dificuldade de manobrar o trator dentro do espaço do curral. A terra que garante o sustento da família Hassi é a mesma que também alimenta o povo que ficou lá do outro lado do mundo. A cana, que é produzida aqui pelos filhos e netos do seu Adib, chega lá nos países árabes em forma de açúcar. É um grande orgulho, né? A gente está... A nossa produção aqui, voltando, ajudando a alimentar as pessoas lá, nos lugares que não conseguem produzir com a eficiência que a gente produz aqui. Primeiro, não tem espaço físico para produzir o que nós temos aqui no Brasil. E segundo, toda a tecnologia que nós temos, que a gente pode produzir e chegar um alimento lá barato, uma coisa de qualidade, para poder ajudar as pessoas que precisam. Hoje, o grande negócio da família Hassi faz parte de uma cultura secular praticada pelos árabes. Os árabes, eles introduziram no Mediterrâneo diversas culturas que até eram conhecidas às vezes, mas não eram tão exploradas, né? E na Península Ibérica, eles desenvolveram muito a cana-de-açúcar, que eles plantavam em jardins, faziam xaropes, faziam açúcar e Portugal depois transformou isso num grande cultivo, né? Levou para a Ilha da Madeira e desenvolveu a tecnologia para plantar a cana-de-açúcar no campo, né? A primeira presença árabe no agro é etimológica. O árabe está na origem dos nomes de vários produtos que fazem parte da nossa vida e nem sabemos. Aceita um cafezinho aí, ó? Agora, com ou sem açúcar?
Não há dúvida de que fora as línguas latinas, né, fora, no caso, o latim e o grego, os elementos árabes são os mais importantes na língua portuguesa. Disso não há dúvida. E sobretudo na agricultura, porque algodão, açúcar, né, alfazema, alface, todas essas palavras são berinjela, tudo isso é de origem árabe, né? A partir do ano de 711, os árabes ocuparam a Península Ibérica, região que abrange Espanha e Portugal. Foram quase 800 anos de domínio mouro, que deixou influências dos mais diversos setores. Os conhecimentos agropecuários estão entre os mais importantes e duradouros. E os ensinamentos vão além. A herança que seu Aziz deixou para a família ao sair do Líbano, no início do século passado. Para trazer um pouco de conforto para a família, então foi muito difícil. A evolução não acabou ainda, eu estou aprendendo ainda. E amanhã, na cozinha e no campo. Famílias de origem árabe constroem suas trajetórias em terras brasileiras. Esta é a oportunidade de você comprar seu imóvel. Você vai poder comprar sua casa, apartamento, imóveis comerciais, sítios e chácaras, porque a construtora Fox Limitada vai te ajudar. Ligue 0800 606 4692 e descubra que você pode realizar seu sonho antes do que imagina. A Fox vai te oferecer uma solução de compra que cabe no seu orçamento, assim como condições especiais para negativados. Não perca essa oportunidade. Ligue para a construtora Fox 0800 606 4692, ou, se preferir, chame no WhatsApp DDD 21 99601 7643, que temos uma equipe pronta para te ajudar a ter o imóvel que sempre sonhou. Não feche negócio sem falar com a construtora Fox. Ligue agora mesmo 0800 ou chame no WhatsApp. Construtora Fox, realizando sonhos. E o Tattercell de hoje fica por aqui. Amanhã eu volto com outras informações. Até lá. Tchau.